Fala pessoal do meu canal, Jorge aqui para mais um gameplay aí de Vanguard Story. Pessoal, vamos lá dar início aqui onde nós tínhamos parado, né? Vamos lá, caramba! Tem já dois monstros aqui. Ó, esse aqui não tá aparecendo, o outro já começou a se mexer. Vamos bater aqui nele. Hitou 40. Lembrando, pessoal, quanto mais você luta com as espadas e com as armaduras, elas vão evoluindo e você consegue abrir algumas habilidades com elas, né? Então vamos lá, vamos tentar bater aqui. Acho que eu tô próximo de derrotar ele. Não? Tem HP, viu? Eu já dei uns bons hits nele. Ah, consegui derrotar. Show. Ah, pessoal, não esquece de deixar seu like, compartilhar e se inscreva no canal aí pra ajudar nós a alcançar a meta de 1.000 inscritos. Já estamos chegando a 150, né? Fico muito feliz por isso. Espero que nós consigamos alcançar pelo menos esse ano, pelo menos 500 ou mais do que isso, né? Vou tentar me esforçar aqui ao máximo, trazer mais conteúdo para o canal, né? E curiosidades também sobre os games. Então vamos lá, vamos pegar essa caixa aqui e empurrar. Lembrando que essa caixa aqui nós não conseguimos carregar ela, só empurrar. Então vamos tentar empurrar ao máximo ela aqui. Certo. Tá, vamos pegar essa outra aqui. Colocar em cima dela para nós conseguir passar para o outro lado. Ops, coloquei do lado errado. Pronto. Aqui nós escala. Escala novamente. E aqui tem uma portinha, ó. Vamos abrir. Passar por ela. Dá pra ver que tem um lobo ali. Ixi, tem esse cara que é muito chato. Eu não tô vendo nada, vou girar aqui a câmera. Ele tá muito longe. Deixa eu aparecer aqui. Tenta acertar sempre a cabeça dele, pessoal. Fireball. Bola de fogo. É o famoso bola de fogo aí, pessoal. Ai, ai. Vamos lá, vamos tentar matar o morceguinho aqui, o lobinho primeiro. É assim nós tentamos derrotar ele, fica mais fácil. Certo, eu vou usar a cura aqui primeiro. Tá curando até bastante, né? Pronto, vamos atacar aqui o doguinho. Acho que. É, não conseguimos derrotar de primeiro. Bom, conseguimos derrotar agora o lobinho. Beleza, vamos tentar atacar agora o monstro aqui. Redemoisar. Tipo, tinha como derrotar ele, tinha como atacar. Na verdade, eu não. Ele tava muito longe. Vou tentar curar aqui. Esse ataque desse bicho dá um dano considerável, né? Ó. Atacar o corpo dele. Defendeu. Ele vai ficar usando essa habilidade sempre, ó, agora. E eu, que não sou besta nem nada, vou ficar usando aqui a magia de curar, né? Por enquanto é o que temos para nós usar, pessoal. Então, vamos lá. Deixa ele aparecer aqui novamente. Tem que atacar o corpo dele, mas tá esquivando demais. Odeio quando acontece isso, de um personagem ficar se esquivando direto. Curar novamente. Encontramos aqui do lado, vamos tentar acertar a cabeça. Cara, tenta acertar a cabeça, tenta acertar o tronco dele, mas não dá vencimento. É estranho isso. Sabe? É estranho, porque tenta atacar ele e não consegue. É muito estranho. Deixa eu ver aqui. Vou colocar aqui a besta.
É, não dá pra colocar nada aqui. Fica um slot vazio. Vamos tentar atacar ele aqui com. Vou tentar acelerar aqui o vídeo porque ele é bem chato, ele tá esquivando bastante. Eu curei ele. Muito bom. Eu tô tentando matar o bicho, eu fui curar ele. Meu Deus. Agora vai ser o caos pra matar esse bicho. Ele, quando tenta acertar o corpo dele, ele sempre esquiva. Então vai ser. Tem que ser uma luta aqui pra matar ele. Fora que eu acho que a besta ela não tá no máximo. Então vamos sofrer aqui um pouco. Ainda pra ver com a besta eu consigo esquivar dele. Vou curar aqui mais, né? Ficar com o HP totalmente cheio. Bem difícil matar ele agora. Tá vendo? No corpo eu não consigo atingir, mas na cabeça sim. Ó, consegui derrotar ele. Aê! Foi luta, mas eu consegui. Caramba. Vamos lá. Ver se tem alguma coisa aqui por aqui. Aqui foi da onde eu vim, né? Foi, ó. Tem muita coisa aqui não. Vamos pra esse outro lado aqui. Tem o que? Tem. Dá pra subir sozinho? Não. Ah, já imagino o que eu tenho que fazer aqui. Deixa eu ver. É, realmente não dá pra pegar. Entrar no modo de luta. Não dá pra quebrar a pedra. Vamos atacar aqui essa caixa. Pronto. Aí agora nós sai do modo de luta e empurra a pedra. É. Melhor das opções. Agora é só subir aqui a pedra. Não. Desarma aqui. Vem aqui. É, não dá, tem que empurrar aqui. Aí. Vamos subir aqui. Aqui é aquele baú que você pega para poder pegar itens, alguma coisa assim. Vamos ver se tem outro local aqui por aí. Porque for só isso é muito pouca coisa, né? Vou voltar aqui, não tem muita coisa interessante aqui não. Vamos subir aqui. Esse outro lado aqui, ver se tem alguma coisa. Então, que é o seguinte, deixa eu colocar essa caixa aqui. Temos que vir aqui desse lado. Temos que ajeitar as pedras.
calma aí que agora vai dar certo, pessoal. Pronto, passamos essa caixa aqui para esse outro lado. Olha o que nós faz aqui, ó. Coloca aqui, ó. Uou. Foi, conseguimos passar. Tem mais uns monstrinhos aqui para derrotar. Um só dois, são dois. Ixi, o cara já acordou aqui, veio com tudo. Tentar derrotar ele aqui o mais rápido possível. É, mas acho que não vai dar não. O bicho já tá muito em cima. Tentei esquivar aqui um pouco, mas não dá. Caralho, deu dois hits. Top. Nunca tinha acontecido isso não, usando o arco. Dele dar dois hits em sequência. Aí, conseguimos derrotar. Beleza. Tem um agora aqui na frente. Vamos ver aqui. Eu acho que isso aqui é mais forte. É um arqueiro também. Certo. Eita. Ele dá um hit muito alto, viu? E eu tô tirando pouco. Vou tentar mudar aqui o equipamento. Trocar aqui para outra arma. Vamos colocar aqui essa lança aqui. Nossa, ele deu dois hits. Tem que ter cuidado aqui, senão vou de base, viu? Tem que ter cuidado. Mais contra arqueiro. Esquivou. Vai dar trabalho aqui agora. Tenho certeza. Vou trocar aqui pra outra arma. Vamos usar a arma normal aqui que nós estávamos usando. Calma aí. Eu esqueci do escudo. Pronto. Vamos curar aqui, porque eu tenho medo de ele dar dois hits e irritar 120 e eu acabar morrendo. Então vamos prevenir isso. Cara, consegui atacar novamente. É, eu tô retirando bem pouco dele. Só 8. Caramba, eu tô quase morrendo. Vou usar alguma cura aqui. Ó, deu tempo pra eu usar a magia aqui. Vou recuperar quase todo o HP, então. É o melhor que eu tenho de fazer agora no momento. Caramba. Todo canto que eu tento atacar tira pouco dele, né? Já ataquei as pernas, a cabeça, o corpo. E nada, né? Vou usar uma cura aqui novamente. Bicho, vai dar trabalho, viu, mano? Porra. E ele continua irritando muito, né? E eu não consigo irritar o tanto que ele tá irritando. Acho que eu já usei umas 10 curas nele. No local onde tá a arma eu irritei bastante agora. Ó. Tô irritando 20 agora. Show. Ah,
Ah, eu vou ter que usar aqui um item, eu acho. Dá novamente aqui o item pra não morrer. Bom, não tem nada aqui do lado. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Não. Esperando aqui o MP também. Que vai que tem um boss, né? Não sei. Ah, tem um carinha aqui, já tá se levantando. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui qual arma eu vou usar. Por que eu deixei essa coisa aqui no máximo? Porque eu quero abrir o especial dela, né? A habilidade que ela dá. E o bom que ela é de longe também um pouco, eu consigo dar mais ataques antes do mob chegar próximo de mim. O ruim é que ela tá irritando muito pouco, né? Com isso, pessoal, vocês podem voltar, ficar voltando e treinando as armas para elas pegar um bom, para vocês aprimorarem com elas para poder dar mais ataque, né? Que quanto mais vocês treinarem com ela, vai chegar um certo nível que ela vai dar mais dano. Prontinho. Vamos ver que vou usar uma magia, né? Não sei quanto aquele monstro vai irritar, né? Então vamos se preparar aqui primeiro. Vamos lá. Tá com espada. Bom, conseguimos dar um hit legal nele. Não tô me hitando tão pouco, né? Isso é bom. Certo. Aí conseguimos derrotar. Ringmay, armadura. Ganhamos uma armadura. É, tem um local pra vir aqui. Aqui é um save, né? Vamos salvar aqui. Não quero voltar atrás e morrer aqui por bobeira, né? Ter que fazer aquilo tudo novamente. Então, para evitar isso, vamos salvar aqui. Ah, tem um aqui do lado. Derrotamos um já. É, tem um esqueletinho aqui. Não sei como eu vou matar ele, mas vamos lá. Vamos tentar aqui. Odeio quando esses bichos começam a defender, pessoal. Que é um saco. Eu tô conseguindo dar uns hits legais nele aqui. Nossa, ele tá começando a defender também, né? Aí meio que complica.
Mas vamos lá. Tem duas passagens aqui. Eu vou nessa aqui primeiro. Saber o que é que tem aqui. Deixa eu ver aqui o mapa. O mapa é meio estranho, pessoal. Pra mim ele é meio estranho. Mas eu tô achando que esse local aqui que nós vamos é aquele outro lado do terremoto que abriu tipo uma. Abriu um buraco lá e tipo não tem mais como passar, entende? Porque tava fechada a porta. Eu acho que esse local aqui que. Esse local aqui da frente, sem ser o do lado, é aquele local lá. Tenho absoluta certeza. Então, pessoal, conseguimos abrir aqui a porta, né? Vamos lá. Cara, ó, é aquele local lá que eu falei, né? Que tinha quebrado e não tinha como passar. O bicho ainda conseguiu dar um ataque em nós, mano. Que filho da mãe. Mas vamos lá, né? Vamos seguindo. Caramba. Usar aqui uma magia. Ficar com HP cheio, né? Vai que começa a enfrentar um boss ou alguma coisa do tipo. Mas vamos lá. Ó, eu vi um mob ali. Vamos entrar aqui. Novamente, tem mais um mob aqui. Ó, estamos conseguindo irritar mais agora, né? 54. Vou matar ele rapidinho, 3 hits eu acho. Foi? É, 3 hits agora nós conseguimos derrotar ele. Tranquilamente. Tá com cheiro de boys ou mob aqui. Não, é um boys aqui. Largatos. Show, largatos com arma. Da hora. Vamos atacar a cabeça, né? É, eles são bem fortes. Estão tirando 32 dele e.
Começou a esquivar. Pode ter um aqui atrás, né? Vamos vir pra cá. Deixa eu usar um poderzinho aqui. Recuperar aqui a vida. Tá, deixa eu ver se eu consigo atingir ele. Não, não dá pra atingir ele aqui. Não tô conseguindo encontrar nenhum mais. Pronto, vou enfrentar o outro agora que tava aqui do lado. Que tava atacando por trás. Outra cura aqui. Ó, ele pulou. Ficou mais fácil agora. Mas pulando ele não tem como esquivar. É, e ele ficou muito em cima. Vou conseguir acertar? Pô. De novo. Caralho, que bicho forte, né? Que eu já dei já, eu acho um... Deu uns 200 de vida nele. De hit, né? E ele ainda continua ainda vivo. E o foda que o outro fica pulando aqui ao lado. E vamos lá, vamos tentar conseguir aqui derrotar eles. Tá esse. E foi. Conseguimos derrotar. Caramba, bichinho chato, né? Pra conseguir derrotar. Quase não consegui derrotar ele. Bem chatinho de derrotar. Ou porque eu ainda tô fraco, né? Um desses dois tipos. Deixa eu ver aqui. A porta foi destrancada. Show. Eu acho que por aqui tem alguma coisa. Deixa eu guardar aqui a arma. Tem alguma coisa por aqui? Não. Não tem. Aqui era só mais um local mesmo, né? Vamos curar aqui. Novamente. Caramba, novamente mob. E aqui nem demorou tanto, né? E o bom, ele defende bastante.
Bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Nós se vemos no próximo, na próxima gameplay aí. Fazendo bastante coisa, né? Fazendo bastante uma exploração que tava faltando fazer, né? Tem muitos lugares para entrar, né? E nós se vemos no próximo vídeo aí. Não esquece de deixar seu like, compartilhar e se inscreva no canal aí para ajudar nós a alcançar a meta aí de 1.000 inscritos, pessoal. Conto com a ajuda de todos vocês. E é isso, e até a próxima.